Vamos dar início, pessoal. Aqui é a Feira do Porco de Campina Grande, Paraíba. A data do dia 16 de agosto de 2023. Registrar mais uma feira aqui para vocês, mostrar como que tá aqui os animais. Já peço a você que não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o like, curta e compartilhe os nossos vídeos. Sempre falamos aqui em nome da granja de suíno Azevém. Lá você encontra suíno disponível todo tempo, pronto para o abate. Ou se você preferir, o suíno já abatido. Você que tem seu mercado, seu açougue, sua venda, quer comprar suíno para revender, é na granja de suíno Azevém. Falamos também da Prisma Poço, né? Que é uma empresa de perfuração de poço, residindo em Campina Grande, atendendo três estados, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte. Ela perfura até 150 metros de profundidade, divide aí até em 10 vezes no cartão. Pensou em furar um poço? É com a Prisma Poço. Começar por ele aqui, já que... Cadê o podre? Já tá aí disponível. Olha que lotes em primeiro, qualidade. Olha, ali tem para engorda e... Tem para engorda e tem para reprodução. E para reprodução hoje aqui. Isso, isso aqui é para engorda, assim, e com mais qualidade, assim, puro. Para reprodutor, olha que reprodutor, pessoal. Qualidade aí. Isso. Olha, olha o preço aí do para engorda. Para engorda aqui eu tenho a 280. 280. Isso. Aí reprodutor? 700, aí fêmea 450. 700, aí fêmea 450. Isso, tem umas pietrãozinhas. Tem pietrão. É qualidade, né? Isso, e tem duroca também. Vacurinha de duroca aqui, ó. Muito boa. De luxo, qualidade. Um produtorzinho de duroca com pietrão. Coisa boa. Tem só o pietrão aqui, ó. O cliente aqui chega aqui, tem várias variedades. Chega, compra o que é bom. Chega assim, bora pra cocheira. Chegando aqui na feira, de pouco, é só procurar eu aqui nessa loninha vermelha aqui, ó. F1000 vermelha, toda semana eu tô por aqui. Telefone? 9185-6905. 9185-6905. Ô, Nelo dos Bacurim. Nelo dos suínos. É só chegar por aqui que eu tô por cá. Tá por cá. Agradecer a Deus, né? Mais uma vez, toda semana a gente tá por aqui. Com saúde, tem que agradecer. Verdade. E a todos os meus clientes em geral. Aqui da Paraíba, do país inteiro aí. Gente que fala comigo de fora, de todo canto, através do canal. Aquele abraço aí. É muita gente pra lembrar, o cara não. É verdade. Mas aquele carinho aí, independente de comércio ou não, a gente faz amizade. Valeu, Ronel. Valeu, meu. Obrigado aí. Então tá aí, pessoal. Qualquer coisa, ó, entra em contato com ele aí. Coisa boa sempre tem aí, Ronelo. Hein? Seu Zalito, bom dia. Bom dia, meu amigo Carlos. Como é que tá? Tá primeira, cara. Primeira. Graças a Deus, estamos na luta. Quer dizer que chegou atrasado hoje. Só foi, cara. Chegou. Eu cheguei aqui, vendeu uns cotos, vendeu uns carneiros. Aí vou chegando aqui também agora. Tá com isso aí hoje, Zalito? É, cara. Umas porcadas de luxo aí, pessoal. Coisa boa aí. Bora, Rocha. Primeira? Carlos, como é que tá você? Primeira. Isso aí. Olha que quer dar uma cabocada de ovo. Tá não, pô, que isso, mano? Seu Zalito. Pra pegar esses frescos, com gente. Tá bom, quero ver esse. Agora é boa, do eixo, né, Zalito? Primeira, né? Tá feito? Aí, ó. Qualidade aí. Preço aí, pessoal, é R$12,50 no quilo, hein? R$12,50 o quilo vivo aqui, ó. Coisa de luxo aí. Obrigado, seu Zalito. Um abraço pra ti. Foi ali em Rondonelli já, tá com as coisas boas. Tá. Ei, tudo de bom, hein? Um abração lá pra minha esposa. A galera de Boa Vista, né? Oi, galera de Boa Vista. Pra Márcio, tá do Caloeiro, pra Adalberto. Os companheiros de dentro tomar um. Umazinha. Aí tá sério. Falou, Zan. Tá vindo? Então tá aí. Vou aqui pra vender. Cheguei pro tempo vender. Patrão, bom dia, meu chefe. Bom dia, desse rapaz ali. Bom dia, meu amigo. Partido quanto hoje aí, patrão? 500 conto aí, pessoal. Agora é um pouco bom de verdade, hein? 500 conto aí. Você tá olhando pra comprar ou? Eu tava olhando pra comprar. Pra comprar, né? Vai me dar um carro pra minha linha. Ô, rapaz. Obrigado, hein? A pocona? Eita, essa é grande, hein? Quanto? 1.400 aí a pedida. 1.400 é a pedida aí, pessoal. Só tá com ela hoje? Tô com ela só. Tem ovelha? Ovelha, tem uns carneiros comprados ali, depois vamos pra lá. Vamos pra lá. Valeu. Vender e comprar, né, não? Na hora, valeu, Bruno. Venda ele, baixinho. Venda ele, baixinho. Isso aqui é lá do Lagoa Grande, ó. Não. Hã? Mas não tá cara demais. 600 ele tá achando. Poxa, por 600 ele tá achando cara, baixinho? Eu botei a metade. Aí dá, né? Aí não dá não, né, baixinho? Aí agora é boa, 600 conto, pessoal.
Eu tenho 5 minutos pra dar de comer. E eu fui pagando pensão. Ah! Que paga aí não dá certo não, né, baixinho? Olha! Vamos te ajudar, Di? É. Ô, baixinho, aqui é quanto aqui, essas aqui? A 1.400 de lá. O campo de estado e a placa branca, essa rua aqui, 1.600. 1.600. A 1.400 de e a 800 ali, ó. Olha aí. Baixinho hoje tá com quanta coisa boa aqui, ó. Pode levantar o coito. É um Pietrão aí, ó. Ele tá meio cansado assim mesmo. Ei, baixinho, obrigado, não? Igualmente. Vamos já pros bodes. Já pro bode. Essa aí do funk e do bode. E pro bode, é isso aí. Valeu, Lagoa Grande. Eu já peguei o meu pra levar, já tá ali em cima. Já tá lá, né? Uma ajeita aí, compra dele aí. Chega lá. 600 reais, cara. Tá pesando a puta, ei, valeu. Agora, oxa, consegui dar uma porca dessa? Rapaz, eu não sei não, só a balança. Mas, em média? 150 quilos. 150 quilos, 140 aí, ó. Agora, a quanto está ela? A 10 conto mesmo. 10 conto. É, ninguém quer a mais. Não quer a mais não, né, João? Mas, menino, tem que vender pelo preço que tá rolando, né? Foi com o bom, os caras render a 12? A 12 conta, né? Outro, é. Um pouco normal. É assim mesmo. É, desse jeito, mas menino. O neguinho já tá por lá também, viu? Neguinho, uma capa de revista. Valeu. Valeu, Jô. É isso aí, bom dia. É só botar o capa aí. Tem? Foi bote. 846-3049. Chama no zap. Vamos pro caixa e todos os suínos. Valeu, Jô. Obrigado, Rui. Valeu, meu velho. Caio tá por cá também. Nosso amigo Caio de Orobó. Bora, Caio. O Lopes em primeira. Quanto quilos hoje, Caio? 75, 70, 80. A quanto, Caio? A mil. Mil reais aí. O telefone de Caio aí. 9998-0595 aí. Para negociar, todo preço sai. E hoje todo preço. Hoje é todo preço, cara. Então tá aí, ó. Valeu, cara. Obrigado, viu? Valeu. Manda um alô pra Mingo aí depois, pra Mingo. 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 O empresário de Orobó. Aí. Manda mandar um alô pra ele. Valeu, Mingo. Tamo junto, viu? Valeu, cara. Vamos aqui, seu Mudinho. Então, o Mudinho tá com lote aqui também, ó. E hoje tá com lote bom aqui também. Porcado de luxo aí. Já tá tudo vendido, tá marcado. Só ali já tá. Seu Mudinho. Ainda tem ainda. Tem ainda. Tem disponível aí hoje. Também é ocupado aí, mas. Deixa o telefone do seu Mudinho, aquele de cima ali, ó. 93654127. Seu Mudinho dos Poucos aí. Lembrando, pessoal, o peso aqui do seu Mudinho tá 12,50, tá? O quilo vivo. 12,50. Qualquer coisa é só entrar em contato aí, ó. Tamanho desse porco aqui, ó. Isso é grande, hein? Bora, Marconi. Bora, vamos se ajeitar? Primeira. Como é que tá? Tá primeira de luz. Primeira mesmo? Tá, graças. E Orobó? Orobó tá primeira. Tá, tá lá, tá vivo. Tarcísio tá vivo? Tá vivo. Tarcísio, tá caldinho. É. Esse tempo é bom, que é frio. É. Um caldinho é bom. Ele ajeita quando for um dia lá, ele ajeita. 0800 pra gente, né? Não, tá, é. Ô, Marconi, ainda tem ainda, né? Tem um. Tem disponível aí ainda. Um pouquinho. Mas a gente conseguiu, Marconi? 80 quilos. 80. A quanto, Marconi? A 1.200. 1.200. Aí tem um chorinho. Tem um chorinho, tem uma conversa. Chorinho. Aí, porcada de luxo aí, pessoal. Ô, quando tem um contato, se o cara quiser encomendar porco pra abate, pra matriz e reprodutor. Reprodutor. Diz o contato. 81-7903-2644. Fala com o Marconi aí. Marconi. Ô, Marconi, sempre tem disponível lá pra reprodutor, né? Aí. Aí, ó. Granja Melo. É, Expresso Suína aí. Ah, tem o telefone também aí, ó. Chama com o Marconi. Pode chamar lá, vamos. Valeu, Marconi. Até ligar aí. Então tá aí, pessoal. Qualquer coisa. Alô, Chitó. Olha. Ó, Chitó aí. Chitó dos Bacurim. Tem outro lotozinho bom aqui também, pessoal. Primeiro do paquete, pai de Marconi.
Ajeita o chapéu pra ficar bonito na foto. Está bonito. Hã? Bom dia. Bom dia. Tudo na paz? Tudo na paz. Ô, Neguinho, tem ainda hoje, tem? Tem ainda, resta os pontos. Ainda tem ainda, ó. Lotos em primeira de luxo aí. Essa demanda nunca acaba. Coisa boa aí, ó. Ô, Neguinho, a partir de quanto aqui hoje? Aqui é a partir de 160, 160 acima. De 160, 160 acima. 160 esse maiorzinho. 250. 250. Coisa boa, pessoal. 200. Olha isso aqui, Neguinho. Isso aqui dá pra um reprodutor ou uma matriz isso aqui? Isso é um reprodutor. É um macho, é? É. Esse aí tem qualidade, mano. Primeiro. Porcada de luxo aqui, ó. Ô, Neguinho, tá só essa ou... Só tá com esse lotezinho aqui, né? Por enquanto aqui. Graças a Deus, já vendeu. Já vendeu. Já vendi. Cliente satisfeito? Primeiro, agradecer a Deus, mas tem cliente, todo cliente chegou aqui já ia na terça e já levaram os bacurinhos, né? Já levaram. É. Apoia, rocha o número. Satisfeito, né? Rocha o contato aí. 9162-7597. 9162-7597. Falar com o Neguinho dos Bacurinhos. Neguinho dos Bacurinhos, se der na Fé de Comércio, se não der amizade é mesmo. E se inscreva no canal. Galera, vai no meu canal, Neguinho dos Bacurinhos, cadê você acha aí? Diversas raças de bacurinhos, você vê que eu coloco os bacurinhos aqui, mano. Que eu tenho pra vender, né? Sempre plantando lá, vou fazendo vídeo, mandando pra isso galera. Isso aí. Galera vai vendo, né? Primeira. E se quiser mais informação, olha no canal Coisa da Paraíba, viu? É. Mesmo que tá filmando. Testado e aprovado. Isso aí você vê diversas raças de animais, né? Aquele aqui filma a feira todinha. Completa. De boda, boi, a galinha, a pavar, guiné, tudo que tiver na feira tem direito de filme, né? Você vê o que tem. Na hora, Neguinho. Valeu. Boa feira, tudo de bom, viu? Deus abençoe, valeu. Então tá aí, ó. Neguinho dos Bacurinhos, qualidade tem aí, mano. Cicinho tá por ali também, né? Tá. Pô, sim. Quer comprar o lote? Tem ainda. Mas tá comprando esse boi aqui. Ah, tu tá comprando, né? Isso aí. Ele tá amarrado aí na besteira aí. Mas vai sair negócio. É. A criação ontem tá desenrolando ligeiro demais. Ontem tu vendeu as ovelhas. Foi, vendi as ovelhas. Vendeu ligeiro. Foi 25, foi ligeiro demais. Olha, também era bom. Era bom. Era bom. Olha assim, bom negócio aí, um. Fico com Deus, fico com Deus. Obrigado, meu amigo. Aí é pra vender, patrão? Pra vender aqui? Ah, comprou. Comprou pra levar aí. Três bacurizinhos, primeiro aí. Focado aí, ó. Capa de revista, em média 15 quilos acima, 16 quilos, 17 sobrado aqui, ó. Ó. Vamos que vamos. É a focadona. Tudo com 20 quilos aqui, ó. 2, 4, 6, 1, 7. 7 com 20 quilos. Aqui em média, ó. 15 quilos. Pra baixo, esses dois. Isso aqui, ó. Tudo 17, 18. Da hora. Cuida. Turminha aqui, ó. Aqui, ó. 15 quilos acima. 16 aqui tem, ó. 16. Na linha de produção. Pronto para entrega. Pronto para venda. 16 aqui, ó. F1 e F2. Só tem um Duroc aqui. Um Duroc.